Why are you running? Quando só viram que eu já estava a sair embora, só faltava dizer isso. Mas o gajo é bem engraçado. Store, deixa estar, Store. Foi a melhor coisa. Isso a fazer de tudo para o ignorar. De tudo. É que o professor não tem nenhuma social skills mesmo. Pois não. Tanto é que tipo, o Fábio disse assim, Nuno, queres bolachas? Eu recusei. Aí eu voltei tipo atrás, não, dá-me aí bolachas. Aí o Max começou a gozar comigo. Aí eu fui ter com o gajo, estás a falar com quem? Aí o gajo vira-se para mim, vira-se para proteger-se de alguma cena que eu estava a pensar com ele fazer alguma coisa. Chega-lhe por trás, gama-lhe a bolacha. O gajo faz chegando a estilho, o setor ouve. O setor olha para nós, mas depois caga. Foda-se. O Sr. é assim. Eu deve ter ficado tipo um segundo a pensar, será que eu me devo envolver? Não. Pois. O Sr. olha, tipo, se tu fores ver, tipo, o Sr. sabe que eles lá à frente, lá ao fundo, ninguém quer saber muito das aulas, da aula dele, mas tipo, o Sr. também não. Realmente Não se incomoda muito com isso. Espera, mas com todo o respeito, o setor é É. Então, yeah. Não sei coisa. Sei lá, eu provavelmente como professor eu não tenho cojones para ser professor, porque Nem eu, foi. não queria Não aturar dá. porra dos putos. Eu não tenho paciência para gente parva, mas tipo. É. E o highlight das aulas é a Joana. Porra, até a professora Luísa já está farta dela. Assim pois, a senhora. Ela é tipo, ela não faz senhora, nada. quem é que foi aquela que disse bem a professora Luísa, né? É Yeah. que ficou. É isso e o Ems, a senhora qualquer dia mata o Ems. É que eu nem O estou a Lemes, o brincar. Mário, o Lemes, o Mário. Não, mas é extremamente o Ems. É que a senhora. Polemos, tu não fazes nenhum, rapaz. Não, o pior é que o Ems, tipo, o Ems está a ser enfrentado pela primeira vez com uma professora que lhe diz mesmo que eu não faço, que é nada. E ele fica bué tipo à toa, fica sem saber o que é de fazer. Quando eu não estou a entender, eu peço ajuda à Mafalda ou ao David. Yeah, Ou então à setora. mas mas não tipo- é para que é todo feita, Só pô. para eles tipo, pois, só para eles tipo explicarem tipo a cena. Yeah. E É para tipo, tu e tens de qualquer ganhar coisa. lógica. É Yeah, que e quando, tipo, o Marco. Pessoal, está na hora do intervalo. Joana. não, mas isso é que isso chega a ser um bocado chato. Não, É que eu te imaginasse as pessoas tipo estão ali a dar aula e tipo, ela vai dizer isso, tipo, deve ser um Yeah, bocado chato. Não, mas o pior é que é conveniente para mim. Para mim também. Para nós é todos convenientes. E ela parece gostar agora do nosso novo papel. Yeah, Então. do título que lhe foi atribuído. Ela disse isso hoje à tarde. O pessoal começou todo a bater palmas. Yeah, eu Yeah. também, grande orgulho. É isso mesmo, Joana. Representa a turma. Ela é que devia ser a subdelegada, não Eu era não lá sei o se nós Mário. temos a mentalidade de uma turma décima. Não temos, não. Não, tipo, porra, sabes que tipo, eu vejo bem isso, porque tipo, eu vejo as outras turmas de. As outras turmas que nós vimos, de tipo, comunicação são bem sérias. os pô, gajos, não os gajos tem- parecem todos crianças, os gajos parecem todos crianças, tipo, porra. Não me parece que não tem nada, tipo, coisa. Depois vai ver a nossa tipo, turma também tem tipo, essa cena, tipo, é putos assim lá. Eu gosto de pensar que nós no geral temos. Olha, se começares no Max, começas no Max e terminas no. Oh, vou-te mandar um meme BR que tu vais gostar bem, Tiago, estou mesmo a ver. É de mesmo do... Eu quando olho para o grupo começo-me a rir, porque penso tipo o Dilson com essa cara, lá da foto do grupo. Oh, só uma cena. Esta conversa eu estou a gravar, tá? Estás a gravar? Sem a minha permissão, onde é que está o contrato? Vocês não se importam? Eu estou a perguntar, vocês não se importam? Não. É que a gente tem uma a gente falou aqui de pessoal. Ei, o pior é que tu fazes a grande cena do M. Cosplay, do já fazia Está a aprender as cosplay. maneiras do youtuber, carrega no botão de gravar o tempo todo. Pá! Se sair bom, vai. Se sair bom, continua. Se sair mal, olha. Fica para a próxima. O grupo ficou bué bom. Store. Olha, XT. não. Tipo, tu sabes que o que é tipo empresas politicamente corretas. Yup. Mas, tipo, Disney. Sabes o que é que está a acontecer em Hong Kong? Ah, Ok? já. E tipo, houve um gajo que estava no torneio de Hearthstone, que é da Blizzard, Sim. torneio oficial. Ele tipo, foi numa entrevista e disse, e não sei o contexto, mas ele basicamente disse que era a favor dos protestos. Sabes o que é que eles fizeram? O quê? Para tipo, manter a imagem deles. Expulsaram-no durante o torneio,
não ganhou o prémio dele, não consegue jogar durante um ano. Yeah, basicamente. Queres saber uma cena que aconteceu também? Um diretor de uma equipa de basquete, É. ele deu opinião sobre os protestos, a dizer que estava a favor de uma cena qualquer e boicotaram as merchandise da equipa na China. Isso é bué mau. Basicamente o gajo ficou quase a ser todos os patrocinadores da China. Yeah, porque a tipo, equipa. as empresas, né, todas Até os jogadores, tipo, um dos jogadores que é o mais conhecido foi lá, tipo, falar, a tipo, tentar acalmar aquilo para ver se Sim, não estão a receber sim. cenas. Ele O tentou. pior é que tipo. Diz. Diz tu. É que tipo, ele tentou abafar o caso, dizer que a opinião dele era só dele e não do clube. Yeah. Mas mesmo assim, tipo, fodeu a equipa e a imagem da equipa. Não, não, não. Ah, yeah. Quer dizer, Será? um bocadinho à mão. Eu fiz damage control, mas pronto. Não. Tirou lá muito bem. O que é que eu ia dizer? Yeah. Tipo, agora não vou. Tipo, no Twitter é só memes tipo da Blizzard. Tipo da Blizzard. Memes da Blizzard a dizer: nós somos bué à frente, temos personagens gays e isso tudo. Mas depois quando é para ser. Para não ganhar dinheiro, parem os cavalos, é para ganhar A dinheiro. Blizzard é bem esquisita. Porque tipo, há uns tempos atrás, no Overwatch, quando estava no hype inteiro, tipo, Yeah. estavam a reclamar de uma imagem da Trace, a Trace, ou Yeah. Tracer, uma cena assim, Trace. que ela na imagem de Vitória estava meio sexualizada. Ah. Aí a Blizzard fez um update e pôs mais sexualização ainda, para trollar os gajos. Mas agora com essas cenas os gajos estão bem pussy. E uma cena, eles fizeram um meme que é tipo assim: é que tipo, eles estão a levar bué clash por terem feito isso ao gajo. E eles assim: segundo os meus cálculos, eles vão ter que dizer que duas personagens são gays, que é para não sofrerem nenhum dano. É que eles fazem bué isso, tipo, está a acontecer alguma cena, o wipe está a morrer, sabiam que esta personagem é gay. Tipo, Se eu fosse esse jogador que foi banido, eu dizia que eu era gay e processava a Blizzard por preconceito. Preconceito. Já. Por ser gay. E por ter uma opinião. Se eu for black, ainda melhor. Pois, black e gay, hein? É ganda como. Black, Yeah, gay, só- transgénero, fucking deficiente, autista. E agora, Hugo, que é a Eu sei que isto é um minoria? bocado fora de contexto, mas só uma pergunta. Tu pelo menos avançaste o trabalho de integração, tu e o Já David já acabou. terminaram Ele já a parte? acabou, já acabou. Acabou? Uhum. Pronto, só para saber, é porque sexta-feira. O Tiago, tu estás bué coisa, estás bué Uhum. no... Não, tipo porra, porque sexta-feira eu devido muito que os outros trabalhos vão estar a ser Yeah. tão completos, né? Nós somos quatro. Mas é bué de giro, Oh. não vamos... Ó Hugo e Tiago, Hum. se tu reparares, mano, o Tiago tinha razão em dar jinx em nós. Viste só o que é que ia acontecer se fôssemos nós se fosse para apresentar na terça-feira? Eu ia dizer a Mafalda para ser só isso, então eu brincar. Pois, Ou era- não, Mafalda. Porque É, íamos ser pois, logo já, nós. né? Porque íamos ser nós a seguir dos dois, estás a ver? Íamos ser antes a seguir daqueles abortos. Não Pior sabes que o dizer Tiago nada. tinha razão, caralho. É porque eu ouvi a história a dizer que íamos ser nós. E tipo, e vá lá, a verdade seja dita, eu não estou muito à espera que a Joana e o Rony eles são os dois p******. Eu Pois. não estou à espera que eles vão ter um trabalho muito grande. Eu não estou a dizer que vão ter um trabalho mau, estou a dizer que vão ter um trabalho grande. Yeah. Eu acho que vai ser tipo um trabalho pequeno, tive-se ali a explicar as coisinhas básicas e dá-las. Despacha. E foi tudo por culpa do Max. Tenham isso em O que é atenção. que o Max fez? O Max começou à frente. O Max disse assim, começa por baixo. Foi isso que ele disse. Ah, que filho da puta. Agora... O pior é que foi mesmo, o pior é que foi mesmo ele O que Max disse. está em cima, né? Deve estar, por isso é que ele disse para começasse Não, por baixo. Mas quando nós apresentarmos o trabalho é modo avião mesmo. E vou dizer assim, Setora, começa agora por cima. Já, é mas- para uma cena que nós temos de dizer é a história, vá. Começa por baixo, vai a outra para cima, vá fazendo assim. Yeah. Só que mais vale nós despachamos agora Não, isso. vai sempre fazer download. Despachamos agora isso e tipo, porra, ficamos ali o tempo todo, depois ainda não fazemos muito mais o resto das aulas. Tu deixa Ficamos a outros- fazer o quê? A ver os outros a apresentarem.